Fala galera, onde esses caras tá aqui, galera? Ó, parquezinho aqui da cidade, aqui do bairro. Ó, esse danado aqui, ó. Esse aqui é o vinho, ó. Ó, como tá solto aqui, ó. Aqui tem um campinho, tá precisando de uma reforma, né? Na verdade, esse parquezinho não é num bairro que eu moro, né? É no bairro vizinho. Ó, o pequenininho aqui, ó. Veio de calça, veio de tudo. Tá meio frio já. É 5 e pouca da tarde, já tá meio frio, mas essa calça aí vai dar trabalho de ser lavada, viu? Uns brinquedinhos aqui, ó. A galerinha brincando ali no fundo. Pode ir. É. Vem, medroso. Outros brinquedinhos aqui, ó. E aqui tem um campo, né? Tem até arquibancada aqui, galera. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Vlogzinho aí no canal Afinet TV aí, ó. Ó, vinho lá, ó. Ó, Gabi aqui, ó. Gabi, dá legal pra câmera aí. Ô, Gabi. Dá legal pra câmera aí. Dá legal aí. Sim. Oi. Ela tá batendo no meio, não. É? É, vamos lá. Não pode não, não pode não. Já sujou minha blusa branca toda aqui de barro, velho. As criancinhas aqui, ó. Tô brincando aqui, ó. Não pode brincar de bater não, tá? Olha lá, ó. Liga pra isso a velocidade. Não pode brincar de bater não, né, Gabi? Vamos mostrar o campo aqui pro pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui o campo, que é bem da hora, ó. Tem até uma quadrinha de vôlei ali. Vem, pai, vem comigo, vem. Vem mostrar aqui o campo aqui pro pessoal. Vem cá, vem. Ó, 3 anos esse danadinho aí. Viciado em game, hein? Joga Free Fire de vez em quando também, mas tem muito que aprender ainda, né? Olha o campo aqui, galera. Meu bairro é lá na frente, olha lá, ó. Lá na frente, onde tem aquelas construções. Pra frente é meu bairro. E aqui tá precisando, né, de uma manutençãozinha aqui, né? Do campo, aqui bancada, coisa e tal. Tá aqui, ó. Mas dá pra galera se divertir, ó, a criançada se divertindo aí, ó. Ó, ó, a guria ali, habilidosa toda, ó. Olha. Ó. Rapaz, joga melhor do que muita gente, viu? Saiu o gol, vai sair o gol. Olho no lance. Partiu, fitou um. Nossa, perdeu o gol, o goleiro pegou. Fez grande defesa. Colé. Aí, galera, ó o pequeno onde já tá aqui, ó. E aqui o pessoal vem aqui, deixa a garrafa pet, deixa os bichos aí até... Aqui é um, acho que é uns, é, papelzinho de trás, gente. Fazendo propaganda de trás. Pipa. O pessoal solta pipa, aqui tem campeonato direto de pipa aqui. Né? E o pessoal tava soltando pipa, empinando pipa nessa estante. Oi. Ele me bateu. Não pode, não pode, viu? Ela deu um soco nas minhas costas. Não pode, viu, Vini? Mas ela deu um soco nas minhas costas. Mas não pode, viu? Eu matei. Sai fora. Dá legal aí, Gabi. Olha a outra com a palha na mão, ó. Olha pra isso, gente. E é bom demais ser criança. Ô, rapaz, e aí? Oi? Vocês que é isso, rapaz? Precisando de manutenção, né, galera? Precisando de uma manutençãozinha. E ó, recebo ali, ó. Ó, recebo, ó. Será que vai ser gol? Vou filmar ele pra ver se vai sair gol. Olho no lance. É, nossa, goleiro. Foi frango do goleiro, hein? Precisando de manutenção aqui. Tem uns... Torneirinha aqui, ó. Tá meio, né, encardido aqui de sujeira. Também aqui é barro vermelho, né? Tem esse campinho aqui, ó. Que já joguei muita bola aqui nesse campinho aqui de areia, né? Tem uma quadrinha de vôlei do outro lado, né? De areia, vôlei de areia. Um banheirinho aqui e ela tá precisando de manutenção também. O campo aqui também tá precisando de manutenção. Já joguei muita bola nesse campinho aqui à tarde. Você não era amigo, né? E é isso aí, galera. Parte de Iracemápolis, né? Iracemápolis SP tem mais ou menos 25 mil habitantes. E eu moro aqui há 18 anos, viu, galera? É, vai de novo, ó. Partiu, olha no lance, fitou um. Vai pra cima. Vai tentar fitar outro. Fita mais um. Não! Fitou gol! É dele! Que eu não sei o nome, mas é torcedor do Palmeiras. Que golaço! É isso aí, galera. Valeu. Vlogzão, né? Rolezinho com meus filhos aqui no parque aqui da cidade.
Iracemápolis, onde eu moro, né? Interior de São Paulo, tá aqui, ó, a Gabizão aqui, o Vini, vocês já viram aí, tá aí, ó. E é isso, tamo junto, é nóis, dá legal aí, pai. Tamo junto, é nóis. Beijo. Fui. Valeu, galera, é nóis. Tamo junto, hein?